Olha, mais, foi! Ô, Sousa! Cuidado! Vai, Nigalê! Tire! Isto, Max! Eu falei gol de bicicleta. Linda, garoto. Pelo amor de Deus, rapaz. Eu vi isso. Gui, Gui, tu é isso, Gui, manda lá. Agora sobe, Gustavo. Sobe, Gustavo. Vai, Gui. Vai, Gui. Vai, Gerardo. Boa, Fábio. Vai, Gui. Olha, malta, concentra no jogo. Com a bicha, macho, bicha. Você... Posição! Não deixe ganhar a posição! Não deixe! E... Olha! Vai, Gonçalo! Tá. Essa tá bola! Vem, garoto! Vai, Tomás! Olha, Ainda lá, Fábio. Ainda lá. Olha, fica, fica o Fábio. Fica o Fábio, toma a chove. Pô, vem pra mais. Vai lá, vai lá. Anda, Gonçalo, anda, Gonçalo. Ataca, ataca o lance. Vai, Gonçalo. Olha aí. Pede desculpa, Gonçalo. Gonçalo, pede desculpa.
Vai logo, Sal! Vai, ajuda! Ganha, Gonçalo! Ganha, isso! Bora lá, bora lá, bora lá! Fábio, acorda! Fábio, tu acorda! Sobe! Fábio, tu estás a dormir! Tu estás a dormir! Ai, agora joga a bola aqui! Joga a bola aqui! Joga! Joga a bola! Só laço agora! Não, é o Fábio! É o Fábio! É a tua, Fábio! Mais fora da área! Mais fora da área! Fábio, baliza! Vai, Ganha! Só Gonçalo! A bomba lá aqui! A bomba lá aqui, Gonçalo! Não é isso que não é isso! Joga! Girar! Foi tempo deste. Alguém, dois! Chuta, Fábio! Moçal! Tens homem ali! Tens homem aí! Bora lá, mano!